Olá, amigos e amigas, bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal Amigo de Penas. E hoje nós vamos falar sobre o processo de envio de aves para outros estados. Eu estou falando aqui do envio para outros estados, mas não necessariamente precisa ser outro estado, tá? Se no mesmo estado você tiver uma cidade com aeroporto que aceite envio de aves e outra cidade com aeroporto que aceite envio de aves ou receber aves, você consegue fazer esse envio dentro do mesmo estado e o processo é o mesmo, tá? É porque geralmente dentro do mesmo estado vai por via terrestre. E aí, no envio de hoje, eu vou mostrar para vocês como é que eu faço o envio aéreo. Então vamos lá. A primeira coisa que eu fiz aqui no Rio de Janeiro foi me cadastrar no site do CIAPEC, tá? CIAPEC RJ. Não sei te dizer se tem CIAPEC em todos os estados, mas eu dei uma pesquisa rápida, eu vi que tem no Espírito Santo, existem outros estados sim, mas não sei se CIAPEC é nacional, se tem em todos os estados. E nem sei se o procedimento de envio é através do CIAPEC em todos os estados, mas aqui no Rio é, tá? Que está vinculado ao Ministério da Agricultura. Então você tem que se cadastrar como um produtor rural, que pode ser pessoa física ou pessoa jurídica se você tiver uma empresa de produção rural. E aí, através desse site que você vai se cadastrar, você vai enviar esse cadastro, o cadastro vai ser aprovado. Depois você vai dizer pro sistema quantos animais tem na sua casa, na sua criação, e aí vai ficar um saldo de animais lá, tá? Eles me informaram que é importante sempre eu avisar quantos filhotes nasceram, quantos filhotes chegaram, de onde chegaram esses filhotes, e que todo animal no Brasil precisa de uma GTA quando ele muda de local, tá? Então, eu peguei uma ave do vizinho. Teoricamente, esse vizinho tem que emitir uma GTA e eu tenho que ter essa GTA aqui na minha casa com o um número. E quando eu enviar essa ave para outra pessoa, sei lá, se eu vendi ou se eu dei para outra pessoa, eu tenho que enviar uma GTA para essa pessoa também com o mesmo número. E aí no sistema fica controlado quantos animais tem no Brasil e para onde esses animais estão indo, para onde eles estão vindo. Quando morre, a gente também lança lá no sistema e quando nasce, a gente também lança lá no sistema. Então vamos lá, uma vez que você já tem o seu cadastro e saldo no sistema de aves, você entra em contato com um veterinário que seja também cadastrado no sistema de GTA e aí solicita ele, explicando como foi o meu caso. Ó, eu vou enviar duas aves para Goiânia, para Gabi lá em Goiânia, e eu preciso então de um atestado sanitário e uma GTA. Como ele acompanha o meu plantel, é muito fácil. Ele vem aqui, quais são as aves? Avalia as aves se elas estão em estado de viajar, né, idade e tudo mais. Ok, aprovou. Ele vai emitir um atestado sanitário aprovando o envio dessas aves. E aí, através desse atestado sanitário, ele vai entrar no site do Ministério da Agricultura, que o CIAPEC está vinculado ao Ministério da Agricultura. Não sei se é a mesma coisa, não sei se é alguma coisa à parte, tá? E aí, com esse atestado sanitário, ele consegue me emitir a GTA, então, que vai do meu nome, do meu cadastro, para o nome da pessoa que está recebendo, a Gabriela, lá em Goiânia. E aqui nessa GTA, como eu já expliquei em outros vídeos, ela vem a quantidade de aves, o nome da pessoa que vai receber, o CPF, o estado e os meus dados também, e o nome e assinatura do veterinário, assinatura e nome do veterinário, no meu caso, Felipe Bá, que cuida da minha criação hoje, tá? Uma vez com a GTA na mão, na verdade, esse processo nesse momento, ainda mais durante a pandemia, ele é um pouco complicado, um pouco confuso. Mas normalmente eu faria desse jeito: emito a GTA, esse documento vale por 7 dias. Aí eu ligo para a companhia aérea, vejo a disponibilidade de voos. Tem voo amanhã que horas? Tem voo depois de amanhã que horas? E aí eu marco o voo e aí eu começo a preparar as aves para o envio. Uma vez que a GTA já está emitida e a passagem já está agendada, não precisa pagar, porque o pagamento vai ser lá no aeroporto, você tem que providenciar o transporte da ave, tá? Nesse caso, existem vários tipos de transporte. Cada criador, cada pessoa que envia gosta de fazer de uma maneira diferente. Existe transporte de madeira, existe transporte enfim, de metal, existe transporte que a pessoa constrói em casa. E eu gosto de trabalhar com esse transportezinho aqui, que é o transporte tradicional de cães e gatos.
que é de plástico, né? É barato, você compra um transportezinho desse aqui, você paga mais ou menos R$ 30. A ave vai confortável aqui dentro. Você só tem que adaptar, porque como ele é um transporte para cães e gatos, ele não vem com espaço para puleiro. Então você tem que adaptar um puleiro lá dentro, tá? Deixar bem preso para que ele não caia durante a viagem. E uma vez que você adaptou, a ave, justamente ela não pode dormir no aeroporto, né? Não pode pernoitar no aeroporto, porque ela não tem como se alimentar e beber água. Então essa viagem tem que ser a mais curta possível. Alguns criadores, como eu, gostam de colocar alguns alimentos dentro da caixa, pedaços de fruta, legumes, verduras, porque se a ave tiver alguma fome, ela pode comer, mas geralmente ela não come. Vocês conhecem calopsita estressada e essa viagem estressa um pouco o animal e acaba que ela não come na viagem, muitas vezes não come nem depois que chega, fica lá 2, 3 dias sem comer. Água não tem como colocar mesmo, mas a gente coloca a comida por desencargo, caso ela tenha alguma fome, caso tenha alguma coisa, tá bom? Eu pelo menos coloco, mas tem muita gente que não coloca. E aí, agora eu preparo as aves, vou colocar no transporte e vou levar para o aeroporto, vou mostrar para vocês como é que é lá, tá bom? Então, pessoal, esse foi o nosso vídeo de hoje, mostrando passo a passo aí de como eu faço para enviar aves para outras cidades, outros estados, tá? Quem já é inscrito no canal já sabe que é só curtir se quiser deixar uma pergunta aqui embaixo. E quem não é inscrito, tá chegando agora, curte o vídeo, se inscreve, se quiser também pode deixar uma pergunta embaixo, mas não esquece de ativar o sininho das notificações para não perder os próximos vídeos que eu lançar, tá? Tem vídeo toda semana aqui no canal. Espero que vocês tenham gostado mais desse vídeo e até a próxima. Thank you.